السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا ومولانا ونبينا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الذين كانوا يصدعون بالحق ولا يخافون في الله لومة لائم. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما. Todo louvor pertence somente a Allah subhanahu wa ta'ala. Que a paz e bênção estejam sobre a melhor criatura de Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Caros irmãos, o versículo 12 de Surah Luqman e os versículos subsequentes até o 19 versículo da Surah, estes versículos abordam questões relacionadas com Tawhid e outras ordens de Allah subhanahu wa ta'ala. E esta abordagem é feita em jeito de um conto. Caros irmãos, esta é a particularidade do Corão de diversificar as abordagens, mesmo que tratem do mesmo assunto. Todos nós sabemos que a questão do Tawhid, da unicidade de Allah subhanahu wa ta'ala, é o elemento básico, é o elemento fundamental em torno do qual giram todos os ensinamentos do Corão. Tawhid é a base. O Corão dá uma grande importância a este elemento, que é o Tawhid, porque a sua ausência coloca em risco o resto do ensinamento do Islam. Aqui nestes versículos, caros irmãos, o Corão fala-nos de um homem chamado Luqman, que viveu em tempos longínquos da história da humanidade. Sobre a sua realidade, sobre a sua identidade, nacionalidade, as versões sobre tudo isso são divergentes. Alguns defendem a ideia de Luqman alayhi salam era um profeta, mas a maioria dos alims defende a ideia de que ele não era um profeta. Era simplesmente um servo piedoso, virtuoso e agraciado por Allah subhanahu wa ta'ala com a dádiva da sabedoria, de muito conhecimento. Quanto à sua origem, também há divergências. Alguns dizem que ele era originário da Abissínia. Neste caso, podemos dizer que ele era um africano. Mas há outras opiniões que defendem que ele era do povo de Israel e também era um dos juízes mais destacados do povo de Israel antes da vinda do profeta Daúd alayhi salam. Caros irmãos, seja qual for o caso, o que é importante para nós é a descrição que o Corão faz deste homem. O Corão não nos fala da sua identidade, não nos fala da sua nacionalidade. O Corão simplesmente diz que ele era um homem dotado de conhecimento. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةِ. Allah diz: nós concedemos ao Luqman alayhi salam al-hikma, a sabedoria. Este homem, seja ele um profeta ou não, seja ele africano ou parte do povo de Israel ou não, a verdade é que este homem foi escolhido por Allah subhanahu wa ta'ala para a sua história ser revelada no Corão. Subhanallah. Portanto, o exemplo de Luqman alayhi salam
representa uma referência para toda a humanidade. Em matéria de tawhid, este homem foi excelente. Caros irmãos, isto é mais uma prova que o Corão nos dá, que Allah dá a maior importância às qualidades do ser humano e não ao seu aspecto físico. Allah dá a maior importância às qualidades do ser humano e não ao seu aspecto físico. Este homem, Luqman, não era um profeta, mas está aí a sua história registrada no Corão. Portanto, Luqman alayhi salam foi agraciado por Allah com a sabedoria. E esta sabedoria de Luqman fez com que ele dedicasse profundamente a sua gratidão para com Allah subhanahu wa ta'ala. A primeira lição que nós aprendemos nessa passagem, caros irmãos, é quando um conhecimento não te conduz a reconhecer o Criador, a agradecer o Criador, então esse conhecimento é um conhecimento que não presta para nada. É um conhecimento que não vale para nada. Porque o conhecimento, o ilm, deve conduzir a gratidão ao Allah subhanahu wa ta'ala. É isto que Allah diz no mesmo ayah: وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنْ نِشْكُرْ لِلَّهِ. Nós concedemos ao Luqman a sabedoria para quê? Allah diz: أَنْ نِشْكُرْ لِلَّهِ. Para ele agradecer ao Allah subhanahu wa ta'ala. Para ele fazer shukr. Caros irmãos, a gratidão para com Allah subhanahu wa ta'ala é o capital que o ser humano guarda para o seu futuro no Akhirah. Porque o benefício da gratidão volta para a própria pessoa. Isto não vai beneficiar Allah. Quando faz shukr, não vai beneficiar Allah em nada. Mas beneficia a própria pessoa agradecida. É por esta razão que Allah diz no mesmo ayah: وَمَنْ يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرْ نَفْسِ. Aquele que for agradecido será para o seu próprio benefício. Aquele que fizer shukr será para o seu benefício. Isso não vai beneficiar Allah. وَمَنْ كَفَرَ فَإِنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. Aquele que for ingrato, saiba que Allah é independente e digno de louvores. Quando a pessoa faz shukr, quando a pessoa agradece Allah, ele não está a aumentar nada. Não está a aumentar absolutamente nada no reino de Allah subhanahu wa ta'ala. Este agradecimento ele irá encontrar no dia de Qiyamah. Depois deste versículo, a partir daqui começa a passagem de Luqman alayhi salam. Allah diz: وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِبْنِهِ وَهُوَ يَعِذُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ. Allah diz, e recorda quando Luqman alayhi salam aconselhando seu filho. E recorda quando Luqman aconselhando o seu filho. Caros irmãos, temos que ter em mente que o conselho de um pai para o filho é um conselho isento de qualquer suspeita. Por todo pai deseja o bem para o filho. Todo pai quer se revelar como o melhor conselheiro para o seu filho. Por isso que o conselho de um pai para o filho é um conselho que está isento de qualquer suspeita. E mais uma vez nós aprendemos aqui que este é um papel dos pais, aconselhar seus filhos. É um papel dos pais. Muitos de nós talvez podemos pensar que o papel de um pai só resume-se na aquisição de provisão para o filho. Como escola, roupa, comida e acabou. Não. A preocupação principal de um pai, caros irmãos, é de ver qual será o futuro de seu filho depois de ele morrer. Esta deve ser a preocupação principal. Será um filho abençoado a viver na misericórdia de Allah no Jannah? Ou será um filho que será mais uma lenha para o fogo do inferno? Esta deve ser a preocupação principal de todo o pai. Então Luqman alayhi salam aconselha o filho. Qual é o primeiro conselho que ele dá? Ele diz: Ya bunayya, la tushrik billah. Oh meu querido filho, não atribua parceiros a Allah subhanahu wa ta'ala. Não podes fazer isso. Porquê? Inna shirka la dhulmun azim. Porque atribuir parceiros a Allah é uma grande injustiça. É uma grande injustiça, é o maior pecado. E shirk, caros irmãos, não é só adorar ídolos, não.
Não podemos também venerar nossos antepassados. Isso é uma grande injustiça. O muçulmano não faz isso. Allah cria-te, Allah sustenta-te, Allah toma conta de ti. E tu vais venerar criaturas? Faz sentido isso? Não. É também uma grande injustiça adorar árvores, adorar espíritos, adorar djinns. Acreditar que foi esta árvore que me criou, este rio que alimenta-me. Não. Inna shirka la zulmun azim. O meu filho, atribuir parceiros a Allah é uma grande injustiça. Caros irmãos, antes de prosseguir os conselhos que Luqman deu ao filho, Allah faz uma pausa. Na mesma página do Corão, Allah faz uma pausa para nos explicar uma coisa que também é muito importante e fundamental. Allah diz: "Wa wassayna al-insana biwalidayhi." E recomendamos ao homem benevolência para com seus pais. Recomendamos ao homem benevolência para com seus pais. Caros irmãos, vamos a ver. Na maioria dos casos, encontramos no Corão e nos hadiths recomendação aos filhos para com seus pais. Por quê? Porque o instinto paternal e o instinto maternal são suficientemente fortes para tomarem conta e tomarem cuidado dos filhos. Por isso, não precisa de uma recomendação. Não se recomenda um pai ou mãe a cuidar dos filhos. Por cuidar bem dos filhos faz parte do instinto natural dos seres humanos. E este instinto natural nos pais, caros irmãos, leva-lhes a dedicarem toda a sua vida, todas as suas energias, as suas emoções. Dão tudo de si em prol dos filhos e não pedem nada em troca. Não esperam nada em troca. Os pais sacrificam o seu bem-estar para verem os filhos a terem uma boa vida, uma vida feliz, uma vida saudável. Em muitos casos fazem sem reclamar, sem resmungar, sem lamentações, fazem com alegria. É por esta razão que Allah recomenda aos filhos benevolência para com os pais, para os filhos cuidarem destes pais que deram tudo de si, para uma geração que está a crescer, está a caminhar para o futuro. Eles agora, os pais, que representam uma geração que já está a caminhar a largos passos para a reta final das suas vidas, o Islã diz aos filhos que agora tomem conta desses. Tomem conta desses que deram tudo de si por vossa causa. Esta geração que cuidou de vós, e hoje já está a terminar, cuidem dela pelo menos pelo tempo que lhe resta na vida. Pelo menos pelo tempo que lhe resta na vida. É por esta razão que Allah recomenda aos filhos benevolência para com os pais. Em seguida, Allah subhanahu wa ta'ala, no mesmo ayah, Allah destaca o papel de uma mãe. Allah diz: "Hamalathu ummu wahdan ala wahn." Sua mãe o suporta entre dores e dores. Sua mãe o suporta entre dores e dores. Caros irmãos, por que Allah menciona no Corão esta fase tão difícil do sacrifício de uma mãe? Porque normalmente um filho, quando começa já a crescer, então ele só vê o pai. É o pai que traz comida para dentro de casa, é o pai que faz isto e aquilo. Então ele fica com a ideia de que afinal de contas é só o pai que faz. Então Allah recorda-lhe que fica a saber, antes do teu pai, uma outra pessoa aguentou e suportou grande parte desse sacrifício por tua causa. Allah. Quem é essa pessoa? É a sua mãe. Sua mãe o suporta entre dores e dores, quer na fase da gestação, quer na fase de lactação, quer até no parto. Ela suporta tudo isso com uma profunda paciência, com uma profunda alegria. Então é bom que não nos esqueçamos dessa realidade. É por isso que Allah destaca o papel da mãe. Certa vez, vem no hadith, um homem, enquanto fazia o tawaf, ele carregava a mãe nas costas, que nem conseguia caminhar. Estava a fazer tawaf, carregava a mãe que nem conseguia caminhar.
Então ele virou-se para o Rasulullah sallam e disse: Ya Rasulullah, hal addaytu haqqaha? O profeta de Allah depois diz que eu estou a fazer, a carregar minha mãe nas costas, será que eu já consegui compensar o que ela fez por mim? Será que já consegui compensar o direito dela? O Rasulullah sallam olhou para ele e disse: Lá, não. Wala bizafrati, nem sequer por um suspiro, nem mesmo por um suspiro que ela emitiu durante a gestação, durante a lactação, durante o parto, o filho jamais conseguirá compensar o que os seus pais fizeram por ele. Mesmo se ele dedicasse toda a sua vida a cuidar deles, ele nunca vai conseguir compensar o que os seus pais fizeram por ele. Allah. Vejam, caros irmãos, é o que o Corão está a dizer. Então, o direito dos pais é sagrado. Estamos a falar aqui de um homem que carrega a própria mãe para fazer tawaf. Não estamos a falar de uma realidade amarga que é a nossa, onde os filhos deixam de falar com os pais, insultam os pais, falam com os pais como se fossem qualquer coisa menos criaturas de Allah. Não estamos a falar da nossa realidade, caros irmãos. Na'udhu billah. Depois Allah diz ainda: وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ. Depois do parto, a mãe suporta mais 2 anos de amamentação. Mais 2 anos. Depois Allah organiza as responsabilidades. Allah diz: أَنِشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكِ. Em primeiro lugar, devemos agradecer a quem? أَنِشْكُرْ لِي. A Allah. Depois, aos nossos pais. É assim, caros irmãos. Primeiro vem Allah, depois é que vem os pais. Agora Allah diz: وَإِنْ جَاهَدَكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٍ فَلَا تُطِعْهُمَا. Allah diz: apesar de ser sagrado este direito dos pais, apesar da santidade que o Islã confere à relação entre pais e filhos, mas o direito de Allah está acima do direito deles. O direito de Allah está acima do direito dos pais. É por isso que Allah diz no Corão aqui: وَإِنْ جَاهَدَكَ عَلَىٰ أَنْ تُشْرِكَ بِي مَا لَيْسَ لَكَ بِهِمْ فَلَا تُطِعْهُمَا. Se eles, yani os pais, te esforçarem para atribuir parceiros a Allah subhanahu wa ta'ala, yani desviarem-te do caminho de Allah, desviarem-te da senda reta, فَلَا تُطِعْهُمَا. Não deves obedecê-los, não. Uma coisa é respeitar. Eles fizeram muito por ti, mas isso não lhes dá o direito de obrigarem o filho a fazer algo contra a Sharia, não. Aí a pessoa deve obedecer a Allah e não a eles. Se ele disser que não faça salah, a pessoa não deve obedecer a eles. Deve respeitar, mas não obedecer a esta ordem, porque salah é uma ordem de Allah. Agora, o facto de Allah dizer que não deves obedecer aos seus pais quando eles te obrigam a fazer algo contra a Sharia, isso não deve ser um motivo para perder respeito aos seus pais, não. No mesmo ayah Allah diz: وَصَحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا. Não deves tratá-los mal, não deves responder mal, não, deves tratá-los bem. Veja o que o Corão está a dizer. Não é porque você está cheio de imã, você é muito piedoso, que vais perder respeito aos seus pais, não. Caros irmãos, é triste ver numa sociedade igual à nossa, onde um filho chama o pai de esse gajo, ou chama a mãe de minha cota. Wallahi, eu não sei se a maldição de Allah não recair sobre este filho, não sei, vai cair para quem? Não sei. Como é que a vida de um filho pode prosperar quando ele trata mal os pais? Como é que Allah pode abrir as portas de sucesso para uma pessoa que não respeita seus pais, não faz rir de madeiras? Como? Não é possível. وَوَصَّيْنَا الْإِنسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّ وَهْنًا عَلَىٰ وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ. Caros irmãos, o Corão, depois de falar sobre a benevolência para com os pais, o Corão retoma os conselhos que Luqman deu ao seu filho. Luqman continua aconselhando o filho e diz: Ya bunayya innaha intaku mithqala habba min khardal fatakun fi sakhra ou fi samawati ou fi al-ard yati biha Allah. Como, querido filho, qualquer coisa que seja, mesmo no tamanho
de um grão de mostarda, perdida nas rochas, uma coisa tão ínfima, perdida nas rochas, ou nos céus ou na terra, saiba que Allah trará isso dia de Qiyamah. Subhanallah. O que é que o Luqman está a ensinar ao filho? Está a dizer como o filho, saiba que o conhecimento de Allah é abrangente. Nada escapa a esse conhecimento. Qualquer ação da nossa parte, por mais pequena que seja, por mais oculta que seja, não escapa o conhecimento de Allah subhanahu wa ta'ala. E no dia do juízo final, Allah trará essa ação e o ser humano será julgado por essa ação que ele cometeu. Subhanallah. O Luqman alaihi salam, depois de criar estas bases de tawhid no seu filho, ele agora diz ao filho, Ya bunayya aqimis salah. O meu filho, estabelece o salah. Ponha em prática o salah. A primeira coisa para a submissão e para a materialização do tawhid é o salat. O primeiro lecionamento com Allah depois de crer nele é o salat. Aqimis salah. Depois, fazer da'wah. Chamar as pessoas para Allah. Eis que o Luqman diz ao seu filho, no mesmo aya, وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ وَنْهَ عَنِ الْمُنْكَرِ. O meu filho incentiva as pessoas à prática do bem, ordena a prática do bem e proíba o mal. Mas temos que ter em mente, caros irmãos, que ordenar o bem e proibir o mal, isto implica confrontar-se com as pessoas. A pessoa tem que enfrentar as pessoas e as pessoas têm atitudes diferentes. Há pessoas perversas, há pessoas moderadas, há pessoas com quem se consegue dialogar, há pessoas que não é possível de se falar com elas. Até podemos encontrar pessoas pior que animais selvagens, pessoas rudes, pior que animais selvagens. Agora, como vamos fazer? Vamos deixar de fazer da'wah só porque as pessoas são assim? Não. É preciso munir-se de muita paciência, muita perseverança para lidar com as pessoas. Porque não é fácil lidar com as pessoas. É mais fácil conduzir um rebanho para a pastagem, mas não é fácil conduzir as pessoas. Não é fácil lidar com as pessoas, mesmo dentro da família. Não é fácil. É por esta razão que o Luqman diz ao filho, وَصْبِرْ عَلَى مَا أَصَابَكَ. Tenha paciência daquilo que te atingiu por causa das pessoas. Tenha paciência daquilo que te atingiu por causa das pessoas. إِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. Ao mesmo tempo que a pessoa suporta essas deficiências dos seres humanos, é preciso também manter o azm, a firmeza. Porque Allah diz, وَلَوِ اتَّبَعَ الْحَقُّ وَأَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِهِنَّ. Se a verdade tivesse seguido os caprichos dos seres humanos, os céus e a terra e tudo quanto existe entre ambos teriam deteriorado. وَإِنْ تُطِعْ أَكْثَرُ مِنْ فِي الْأَرْضِ يُضِلُّكَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. Oh Muhammad, se seguires a maioria das pessoas, eles vão te desencaminhar. Esta é a realidade. Temos de ter paciência, mas ao mesmo tempo sermos firmes nos princípios do Islã. O Comandante Ali Salam continua dando conselho aos filhos. Ele agora diz ao filho: وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. O Comandante Ali Salam chama atenção ao filho para certas atitudes que não podemos encontrar no muçulmano, muito menos naquele que chama as pessoas para o Islã, para aquela pessoa faz da'wah. O que é que ele diz? وَلَا تُصَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ. Oh meu filho, não podes contorcer o teu rosto para as pessoas. Não podes contorcer o teu rosto. Não podes mostrar arrogância perante as pessoas. Não, o muçulmano não faz isso. O muçulmano não tem esse tipo de doenças. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Oh meu filho, não deves andar pela terra com arrogância, com orgulho. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. إن الله لا يحب كل مختال فخور. Porque Allah não ama e não aprecia nenhum jactancioso e arrogante. Por último, Luqman diz ao filho: واقصد في مشيك واغض من صوتك. Modera no seu andar. Ande com moderação na terra. Ande com moderação. واغض من صوتك. E baixa a tua voz. Usa a voz na medida certa. Há pessoas, caros irmãos, que têm um hábito. Quando estão a falar com alguém, do jeito que gritam, até
Até parece que eles estão no Ocidente e a outra pessoa está no Oriente, do jeito que gritam. É preciso moderar a voz, isso incomoda. Só tem que moderar. E Allah compara este tipo de atitudes. Allah diz: Inna ankara al-aswat ila sawt al-hamir. O mais desagradável dos sons é o som do animal burro. O mais desagradável dos sons é o som do animal burro. Talvez nós estamos aqui, podemos não conhecer, mas quem conhece o zurrar do animal burro sabe que é muito desagradável. Como é que um muçulmano pode se dar ao prazer de ser comparado com um burro? E Allah está a comparar. Pessoas que gritam, falam muito alto, pessoas que estão próximas, ficam a gritar, Allah está a dizer, está a comparar com um burro. Portanto, o muçulmano, caros irmãos, tem que ter certas qualidades que ele tem que preservar. Então estes foram os conselhos que Luqman alayhi salam deu ao seu filho, que Allah subhanahu wa ta'ala nos concede a tawfiq de pormos em prática estes conselhos, nos concede a tawfiq de pormos em prática todas as suas ordens e ensinamentos. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa akhiru da'wana, alhamdulillahi rabbil alamin.